Cada um para Jesus e fazer o máximo possível para tirar a religião para o lado, chutar ela. Eu sinto a presença de Deus e eu sinto o prazer de há uma presença de Deus. Então, contra fatos, não é argumento. O Senhor existe, Ele é real e o que Ele vai ouvir.